Olá meninas, tudo bem? Eu já fiz um vídeo falando do Tea Tree Oil para vocês, que eu curei a minha unha que tinha um problema. Colocava duas vezes ao dia, de manhã e à noite, e fiquei completamente boa. Hoje eu vou falar do shampoo. Tea Tree Oil shampoo e o condicionador, ok? Os dois. Meu cabelo, não sei a razão de estar caindo tanto, não sei se é problema da tireoide ou se é realmente tinta que eu tenho que usar, porque já sou cheia de cabelos brancos. E uso a cor louro claro, que realmente é mais forte do que as outras cores escuras. E anda caindo bastante, pelo menos até antes de começar a usar essas duas maravilhas. Eu já tinha ouvido falar sobre o shampoo e o condicionador, Tea Tree Oil, mas não tinha tido ainda a oportunidade de encontrar. E da última vez que eu fui para aquela casa onde eu compro os sapatos baratos a 95 cêntimos, estava em promoção ele, os dois agarradinhos, passado com um plásticozinho, de 6 dólares, 6,90, alguma coisa assim, por 4,99, 5 dólares. E eu resolvi comprar para experimentar, visto que o óleo que eu coloquei na unha fez milagres e comecei a usar. Já usei duas vezes, meninas, e é uma diferença da noite para o dia. Se vocês tiverem a oportunidade, de encontrar o shampoo e o condicionador, se tiver com problema de queda, de caspa, usem, porque somente duas vezes que eu usei o cabelo, já que 80% deixou de cair. Incrível, eu penteava o cabelo, eu vou ficar careca, porque vinha fios de cabelo. Eu sei que nós podemos perder até 120, 130 fios de cabelos por dia, mas estava uma coisa séria. Eu tinha bastante cabelo que um elásticozinho desse não conseguia atar o meu cabelo. Hoje tenho 50% do cabelo que eu tinha e estou me dando muito bem com esse shampoo. Super recomendo. Tem o mesmo cheiro do óleo, é um cheiro medicinal, mas eu vi o resultado na primeira aplicação. Ok, meninas? Era este o vídeo que eu queria mostrar para vocês do Tea Tree Oil, condicionador e shampoo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clica no gostei, se inscrevam no meu canal e tem sorteio no canal. Já já completo os 200, ok? Beijo grande para todas vocês que estão me assistindo. Fiquem com Deus. Bye bye.